Gente, pelo jeito, a coisa não vai ficar fácil para o deputado federal bolsonarista, seu Zé Trovão. Porque seu Zé Trovão pode ser enquadrado na Lei Maria da Penha, segundo matéria publicada no site do G1. Porque a sua ex-noiva procurou a delegacia de proteção à mulher. Vejam só, a ex-noiva do Zé Trovão procurou a delegacia de proteção à mulher. Para pedir uma medida protetiva de imediata contra o deputado federal, o senhor Zé Truvão. E ainda fez uma denúncia com graves acusações de que teria sido vítima de agressões do seu ex-noivo, deputado bolsonarista, o senhor Zé Truvão. Dessas agressões, ela teria sido vítima de empurrões e em enforcões aplicados pelo deputado federal. Ela ainda relatou, segundo as matérias, de não só do G1, mas de vários jornais, né, é o que fala aí na mídia. Que já sofria agressões anteriores, quando estava mantendo o relacionamento, mas que optava por não denunciar o deputado federal. Né? Ela também relata que o relacionamento foi chegado a um acordo ali, eles tinham terminado, né? e tinham acordado para que ficassem na mesma residência até que ela providenciasse um, um novo aluguel em outra residência. Estava próximo, estavam dormindo ali em quartos diferentes, segundo matéria de alguns jornais, o Zé Trovão chegou. Em casa, nesse domingo 19 de novembro, foi dormir em seu quarto, a, a, a mulher foi lá, depois que ele acordou para retirar alguns bens, e aí começou a discussão e aconteceu essa agressão. Agora eu fico imaginando: será que essa é a liberdade da família tradicional? Que muitos radicalistas pregam? Não estou aqui é, querendo generalizar, misturar as coisas, né? Porque o Zé Truvão é um defensor da família tradicional. Será que ele fez isso? Em nome do Deus, pátria, amor e família, vai entender a mente dessa gente. Aí o deputado pode ser enquadrado é, na Lei Maria da Penha, porque a Lei João da Penha nós não temos ainda, né? Mas a Maria da Penha, quando pega no calcanhar do João, meu amigo, nem o Zé Trovão vai escapar dessa. Ele vai ter que dar nó e pingo d'água para apresentar a defesa. Eu acredito eu que. A, a polícia deve pedir ali um exame de corpo-delito de para ver se realmente as acusações feitas pela ex-noiva do Zé Trovão é, é, são verídicas, né? Que são acusações graves.